5 horas que começou, deu tiroteio ali. Ali, ó. Deu pra cá, deu tiroteio pra cá, né? Mas essa audiência mais importante que ela vai ser bem para a gente, vai contar, várias pessoas vão se inscrever para contar as violências sofridas. Evidentemente, pede que conte o período que a condição da verdade tem que subir, que vai crescer em 2018, mas também o que está acontecendo agora, a gente vai ter que incluir no nosso relatório uma forma de recomendações ao governo federal e à sociedade brasileira para diminuir, se preferência encerrar, mas não sei se a gente vai ter esse poder todo, as injustiças cometidas contra povos indígenas do Brasil. E os Guarani Paraná, aqui em São Paulo, que com o Jair Silvio sofreu muitas injustiças, e isso tem que parar. Parece que todos estão mobilizados para isso, né? Eu agradeço a presença de todos, principalmente a presença dos representantes do Guarani Paraná. Estou muito honrado de estar nessa audiência pública e eu acho que vai ser muito dinâmica, muito forte, muito interessante para nós. Obrigada. A tribunal é contra, mas a gente retornou a aldeia e começa a apoiar a gente. No início era contra tudo. Nós estamos voltando na estrada, sofrimos muito, passamos muita fome e morrendo uma criança de fome. Não tinha nada, mas só que o carro que vinha levava de Campo Grande só o fubá. Está melhorando, né? Que as pessoas estão ouvindo a gente, que o Kaiowá e Guarani está sendo ouvido. Então, a gente só tem assim em acreditar mais, em rezar mais, em buscar os nossos deuses e acreditar bastante, pedir para eles que realmente as coisas aconteçam, que o índio seja ouvido e que os nossos direitos realmente não sejam mais violados. Relação de direitos indígenas em Mato Grosso do Sul, ela não acabou em 1988.
Pelo contrário, ela continua até os dias atuais. Então, são violências de várias formas, desde preconceito, preconceito étnico-racial, a construção de uma imagem negativa dos indígenas por setores da mídia local, não são todos os setores, mas por alguns setores. A violência física também contra lideranças indígenas, atropelamentos indígenas que estão vivendo na beira das rodovias, esperando que o Estado Nacional resolva a questão fundiária deles, dos territórios que eles remarcados. Essa violência continua até hoje em dia. E não há, na análise dos próprios indígenas, de antropólogos, historiadores, enfim, uma perspectiva de que ela seja solucionada no curto prazo. O pessoal falou do Genivaldo, mas todas as pessoas que tanto executaram quanto foram os mandantes do Luiz Gomes estão presos. É a primeira vez que isso aconteceu. Né? Então, é um avanço. Né? É uma das queixas que era frequentes, que era em relação a Gaspen, né? Que sempre atuou de forma violenta em relação às populações indígenas. A Gaspen ela foi dissolvida, ela está lacrada. Né? Então, ela não pode mais efetuar segurança. Né? Na verdade, nós sempre soubemos que, na verdade, a Gaspen ela era, na verdade, um disque jagunço. Né? Era um bando de jagunços que eram contratados, na verdade, não para fazer segurança, mas para ameaçar e espancar e matar lideranças. A empresa, oficialmente, ela está fechada, esperamos que permaneça assim. E, permanecer. E a sociedade brasileira, ela também está mais... vários parceiros que estão aqui presentes estão ajudando a levar essa mensagem do povo, dos Guarani, dos Kaiowá, para a sociedade brasileira. Então, eu espero que essa mobilização continue e só dessa forma é que, efetivamente, tudo que nós ouvimos hoje não vai se repetir. Vai acontecer amanhã? Infelizmente, não. Mas eu acho que nós estamos avançando aos poucos, juntos, né? Espero que a gente possa, na próxima audiência, se Deus quiser, vai ocorrer, trazer mais relatos, mas também mais boas notícias para vocês. Obrigado. Então, deixa eu falar já que nós estamos um pouquinho pessimistas, depois de ouvir tantas coisas tristes hoje, mas eu espero que o capítulo sobre as relações com os povos indígenas mobilize a sociedade. Porque se mobilizar setores da sociedade, hoje em dia, acho que principalmente jovens que estão já se interessando por essas causas, pode ser que ele faça pressão para mudar alguma coisa. Nas comunidades indígenas desde 1915, especialmente. Então, boa parte dessas histórias que aconteceu com os índios durante o período republicano brasileiro são desconhecidas pela sociedade. Então, o objetivo é organizar um momento, nesse caso, em conjunto com a Comissão Nacional da Verdade, em que essas histórias silenciadas de maneira violenta possam ser ouvidas e conhecidas pela sociedade brasileira, para que os brasileiros tenham a oportunidade de saber o outro lado da história, não somente os relatos dos vencedores. De onde o seu ouvido veio também, e até hoje o corpo não foi encontrado.
Olindo Vera. O irmão dele está aqui, é nosso amigo, e ele, segundo, ele não teve força para vir aqui e usar o microfone. Seu filho, nós queremos as fotos e os relatos da cadeia que teve que ir aqui. E nós teremos duas outras audiências. Um dos casos da próxima audiência é da região de Paraíso. A senhora, o senhor Vitor. Até eu, essa semana, fui ameaçada lá em Paraíso. Hoje eu estou aqui. Eu não sei até quando eu vou ficar assim falando com você, mas está sendo perigoso, né? Falta de segurança. Esses dois alunos nossos que foi morrer esse dia, o Rogério Velho e o professor Otto, que é o primo dele. Quantas vezes chegou na minha casa, brincava com meu filho, no outro dia eu tinha que assistir o velório dele, o outro não foi achado. Por que esse comandador desse professor nosso se candidatou de novo? Cadê a lei para ele? Não foi comigo? Eu ganhei a Glória Gris Anivaldo de Rolindo. Naquele dia, desapareceram Genivaldo e Rolindo. Então, o pé momento, pitoleiro aqui a Glória. Se nem vai a qualquer momento, vai ter. A qualquer momento vai ter a 70 a 60. A certa, a nível de é a 200, para tu estar de abrir. O pé de não ser essa, para ver qual é a hora de ser. Nem um vírus via de abrir a dúvida. Naquele dia, acreditamos que entraram entre 60 e 70 pistoleiros. Num primeiro momento, do susto que levamos na comunidade, eu cheguei a falar que eram 200 pessoas ou 200 pistoleiros. Então, nesse momento, o caninho era que eu vi, tem 9 dias até eu topar com o Genivaldo de Mombora, porque a flor de Mombora era o pedido de topar. 9 dias depois do ataque dos pistoleiros, encontramos o Genivaldo jogado no córrego. Então eu peguei e guardei, olhando, olhando, topando esse mamão para correr no TPV. Então, no momento que o caminho de batata ia ter, eu não ia topar a vida de pai morro. Desde aquela data, o Jorlito está desaparecido e não sabemos onde está o corpo dele. Então, eu peguei o barco, Ana Pedro Orendo e Guaraia, a Oreira e Guaraste, Bateba e Caturo de Apó, Rui Guaranua, o Inenamo, o Jejuca, a Carré, o Inenamo, a Sambião, a Certeza e Guaraia, a Pramongon. Queremos, nós queremos saber onde está o corpo de Jorlito, se está morto ou está nas mãos dos fazendeiros.